Bom, pessoal, foi esse aí o rendimento do dia, né? Coletores nos lugares, é bem demorado para botar esses coletores. É uma das partes que demora mais no carro, é colocar esses coletores, né? Tem que botar os prisioneiros, tem que tirar os prisioneiros, depois tem que colocar os prisioneiros no lugar, porque senão não sai o cabeçote. Já coloquei a correia. Agora, pessoal, é só agilizar esses canos, tudo aí, né? Deixar 100% aí ligado. E mais, falta mais uma beiradinha aqui nesse lado aqui. A gente deixa ele todo montado, né? Pronto para bater arranque. A correia dentada aqui já no ponto, né? A gente já fazou, né, pessoal? Não tem nem como mostrar para vocês como coloca, né? Mas tem vídeo aí, tá, pessoal? Tem vídeo aí para trás, aí vai procurando. Se você quer pegar como é que bota a ferramenta ali, eu tenho vídeo sim. Só procurar lá para trás, tá? Na aba de seja membro, ó, pessoal, eu tenho a esticagem correta dessa correia aqui, dessa de acessório. Tem segredo aí, tá, pessoal? Só entrar lá na aba de seja membro e ver direitinho. Beleza? Vamos amanhã, né? Amanhã não, amanhã é sábado, né? Segunda-feira nós bota ela para funcionar e andar, né? Falta só mais agora as mangueiras de arrefecimento, radiador e as correias aqui, né, de acessório. Correia de ar-condicionado e a de acessório aí que pega nas outras coisas. E daí ligar o chicote aqui, né? O Márcio tinha me falado, mas primeiro eu vou andar com a caminhoneta, depois eu troco. Nem que eu tenho que abrir alguma coisinha ali primeiro para trocar esse filtro aqui. Eu quero andar, eu quero sentir a caminhoneta primeiro e depois trocar o filtro. Ele tinha me falado, até vou confirmar com ele, né? Vou ter que fazer a limpeza aqui também do arrefecimento, né? Que aquele dia não deu para fazer, né? Quebrou antes. Tá, pessoal, achei mal um pedacinho aqui. Deixa eu ver se tá por aqui, ó. Deixa eu ver se eu consigo mostrar pra vocês. Achei mal um pedacinho aqui. Que é a outra meia-lua que quebrou, né? Tava dentro do coletor de admissão. Olha só aí. Tá? Quando eu peguei, fez um barulhinho dentro. Aí eu examinei bem direitinho, ó, tá? Esse aqui, quando quebrou, uma parte foi pra dentro do motor, né? E a outra parte dessa aqui, ó, essa aqui foi pra dentro do coletor, na realidade, né? Da admissão. Olha o pedaço aí. Tá? E um outro pedaço igual esse aqui bateu lá e grudou em cima. Bem assim, ele grudou no cabeçote, né? E daí com essas costas aqui fez uma marquinha lá no pistão, né? Mas tudo certo, não vai dar problema nenhum. Então agora é só... Tá acabando, né? A banca tá começando a ficar vazia. Vamos ver, né? Vamos ver se nós consegue terminar segunda-feira bem cedo aí para mim andar ainda segunda-feira. E até terça-feira ela tá pronta daí, né? Porque vou ter que fazer essa limpeza do arrefecimento, né? Botar aditivo. E aí sempre demora um pouquinho mais. Só que a gente vai experimentar a caminhoneta primeiro, né? Tem que fazer isso primeiro. Então, se eu tivesse botado aditivo, eu já teria perdido já um aditivo, né? Então, mas foi uma fatalidade, né, pessoal? Né? Vamos acreditar que vai ficar boa agora, né? É isso aí, tá me dando sono já, né? Então tá aí, pessoal. A caminhoneta do Márcio. Bom, aqui, pessoal, na caminhoneta do Márcio, né? A gente tá com um módulo aqui, ou conjunto, né? Das válvulas eletromagnéticas. Esse é o nome dela. Eu chamo de bombinha, né? Parece uma bombinha, né? Mas não, tá, pessoal? Isso aqui é um solenoide, tá? Que faz por um código PWM, tá? Isso aqui em 2004 aí. Esse aqui é 2003, eu acho, né? 2003 ou 2004, essa caminhonete. Isso aqui é uma novidade incrível para a época, tá? E então ele faz um código PWM aqui, aonde mantém esse vácuo aqui controlado, tá, pessoal? Ele controla esse vácuo aqui. Vai uma para EGR, essa de cima aqui é da EGR, essa aqui é da borboleta, tá? Da borboleta, e essa aqui é do turbo compressor. Borboleta é essa peça que vai aqui, ó, pessoal, com essa mangueirinha aqui, ó, tá? Essa borboleta aqui é controlado
por essa válvula aqui eletromagnética. Ô gripe, hein? Barbaridade. Não tem jeito de sair do corpo. Como é que funciona essa borboleta aí? Lá, né? O módulo, tá, pessoal? Quando ele abre a válvula EGR, ele fecha a borboleta lá, tá? Porque o que acontece? Os gases do escapamento passam por esse cano aqui, ó, tá? Entrando na admissão, tá? E ele ajuda, porque assim, ó, quando tu enche o carro e tu tira o pé, ele faz o processo de abrir, né? O módulo sabe a hora certa de abrir, né? Mas às vezes ele dá uma abridinha na válvula EGR e dá aquela tampadinha na borboleta e depois faz retornar. O que faz isso aí? É para a pressão da turbina não voltar aqui para dentro do filtro de ar. Entenderam? Porque a turbina está soprando dentro do motor, né? E o compressor, né? O turbo compressor enche e bota uma pressão dentro da surdina, né? E quando faz esse processo, que a turbina ainda está em ativa, vai socar então ele fecha a borboleta lá para não ter retorno desses gases também, não ter retorno para cá, né? E então ele corta lá, tipo um freio motor, né? Corta, né, em relação a esse funcionamento aí. Beleza? Geralmente a válvula EGR, tá, pessoal? A situação que ela entra, geralmente é quando tu tira o pé do acelerador e o carro entende que tem velocidade, o acelerador não está acelerando, né? Tá 0 grau, né? Não tem abertura nenhuma em ângulo em grau, né? Vamos dizer aí, tu tá com uns 90 graus aberto, tu tá com ela toda acelerada. Tu tá com 45 aí, meio acelerador, né? Em ângulo. Às vezes é por porcentagem, 100% aberto, né? Esse aqui eu acho que é por porcentagem. Então ele calcula isso aí e o módulo sabe que tu tá com uma aceleração baixa, né? Que tu tá em marcha lenta, vamos dizer, com o motor, que não tá acelerado. E tem velocidade no carro, o carro mantém a velocidade e aí o módulo entende que é a hora de abrir a EGR, né? Aí faz essa parte. Geralmente quando tá descendo alguma lomba, alguma coisa. Beleza? Já aqui tudo arrumadinho, já aqui em cima, né? Tá ficando bacana, hein? Tá? Então a gente vai colocar aquele conjunto ali de válvula eletromagnética. Bom aí, pessoal. Não liguei para ver. Já liguei tudo certinho, ainda tem que ligar o scanner ainda, tá, pessoal, para apagar a falha, né? Porque naquelas batidas, aquelas coisas, a gente já andou ligando chave aí sem, tá? Então vamos ver se funciona, né? Tomara funcionar. Pessoal, é hora meio-dia, agora eu vou almoçar. Vou ficar com a curiosidade aí para até depois de meio-dia. Montei tudo como tinha que ser montado, tá, pessoal? Tudo no seu lugarzinho, certinho, tudo colocado. Aqui tem que botar umas cintinhas ainda, tá? Botar uma cintinha aqui. Ali tá com a pecinha quebrada, né? Que vai uma pecinha assim que engata, né, nos pontinhos pro chicote ficar armado, né? E então tá aí, pessoal, montada. Vamos ver se pega. Já botei água aqui para até depois de meio-dia. Vai baixar ainda a água ali ainda. Eu vou ter que falar com o Márcio agora de tarde. Que eu tenho uma vaga lembrança da nossa conversa, de vez eu anotar, né? Mas eu me esqueci de anotar depois que ele saiu daí para trocar o filtro, esse filtro aqui da caixinha preta, né? Mas se precisar trocar, não tem problema nenhum. A gente arreda aqui, eu consigo flochar, consigo trocar ele, tá? Que eu tenho uns original aqui, eu andei comentando com ele, e desbaixando, já bota um filtro desse. Eu não sei, tá, pessoal? Ainda não tenho a experiência desses filtros aí. Não tenho muita experiência ainda, mas uma coisa aconteceu na caminhoneta do meu pai. Essa aqui eu notei que quando ela pega, ela fica brão, quando ela tá fria. Sabe, ela fica dando umas empurradinhas aí assim. Coisa aí de 5, 10 segundos, ela normaliza, tá? Então a gente vai experimentar ela aqui, né, hoje.
com o filtro ainda velho, tá? Aí depois a gente troca o filtro dela. Vamos botar um filtro novo, original, para ver. Ainda eu tenho ainda o filtro original, então a gente vai meter um filtro original aqui nela e ver como é que fica a caminhoneta. Quando quebrou o guia aqui, tá, pessoal? Tá? Ela tinha uma batidinha de válvula. Tô preocupado com essa batidinha de válvula que tinha antes. Eu tô achando que era o problema do guia, tá? Então a gente vai fazer ela funcionar depois. Tá? Tem que deixar sentar essa água aí agora. E quando eu tinha acertado ela na parte do turbo, agora eu quero andar com ela. Se ela ficar perfeita, não tem que estar botando relógio para ver se entra o turbo, porque ele entrou, tá? Ele entrou, foi nas alturas, ficou top, né? Então o problema era o solenoide ali, o eletromagnético, né? A válvula eletromagnética, né? Tava com problema, eu botei uma nova. Então, tá, pessoal, essas válvulas eletromagnéticas eu já comprei para ter aí, tá? Porque não adianta a gente descobrir o problema, tem que encomendar, isso aí vem de longe, demora quase 30 dias para chegar aí no Brasil, chegar no endereço, né? Então vem de longe isso aí, tá? É complicado comprar, tem que saber o site seguro para comprar, não adianta sair comprando que você não recebe, é umas bosta. Mas é isso aí, a gente vai se quebrando aí, vai conseguindo, beleza? É isso aí.